Oi, Olá. hoje a gente vai falar sobre comemorar numa host family. A gente vai falar cinco vantagens e cinco desvantagens. Então, as vantagens. A primeira. Sim, lá na host family tinha comida pronta todos os dias. Isso é bom porque, por exemplo, você acabou de chegar, você não sabe onde tem os mercados, não sabe direito, é muita informação na cabeça. Então, todos os dias ali tem o seu jantarzinho garantido, Seu café da manhã. seu café da manhã. Depende também da host family que você cair do contrato que você fez. Sim, mas na nossa, o jantar era servido todos os dias às 6 da tarde. A janta geralmente era boa, tinha o jantar, uma sobremesa. Lá eles fizeram pra gente lasanha. A gente comeu, teve um jantar tradicional deles, As mas que comidas não era típicas ruim. deles. A gente comeu, eles faziam baguete com Na verdade, a gente alho e acha que é comprado. azeite. É, mas bem gostosinho. Teve um dia que teve pizza. E todos os dias, quando a gente acordava, tinha já a nossa mesa colocada. Aí a gente só precisava esquentar o pão na torradeira se quisesse. Fazer um café. Sim, e tinha todos os dias um saquinho que deixavam pronto pra gente, com água, maçã, batatinha chips, um pão e alguma barrinha assim, tipo de cereal. Então, bem gostosinho. Todos os dias estava lá pra gente pronto. Então, é bem prático por esse A lado. segunda. Isso. Segunda vantagem é que você pratica mais o inglês. Quem veio para o intercâmbio veio para isso, que é para praticar o inglês, que é para aprender. Tem gente que fica assustado de que vai ficar na host family e vai ter que se comunicar em inglês, mas você tá vindo para isso, né? Então, esse é o bom da host family. Na que a gente tava, eles gostavam muito de conversar. Todos os dias eles perguntavam como foi o nosso dia, se a gente estava gostando da escola, o que que aprendeu. Conversavam durante a janta, perguntavam como era no nosso país. Agora, a terceira vantagem. Terceira vantagem é conhecer melhor a cultura. O melhor jeito de você conhecer a cultura é conviver com quem é daqui. Lá na host family, por exemplo, a gente, no nosso primeiro dia, a gente comeu o café da manhã tradicional irlandês, que Que é é bem bem pesada. pesado. São dois ovos, pão, tem. Bacon. É, o dele teve bacon, Tem tem uma tipo espécie, umas uma carnes. linguiça. É carne, eu acho. É, alguma coisa assim. A gente comeu o jantar tradicional irlandês, que parece o carê lá do Japão, que é um Um molho de curry. carne com batata e cenoura. A gente aprendeu que na escola todas as crianças estudam gaélico, todo mundo aqui sabe. Eles sabem um pouco, eles não sabem falar Alguns sabem completamente mais, alguns gaélico. sabem menos. Sim. A outra vantagem é que é um ambiente mais acolhedor e familiar. Por exemplo, tem gente que pega para ficar em acomodação estudantil e o pessoal fala que lá o pessoal é tudo jovem, então tem festa todo dia, tem quem goste, tem quem não goste. Pra quem não gosta. Para quem não gosta, não é tão festeiro assim, o melhor é ficar numa host family, que ali é um ambiente familiar, uma casa de família, né? Mais tranquilo. Sim, mais tranquilo, mais acolhedor. E a quinta e última vantagem é economia. A host family é econômica no sentido de você não vai ter que se preocupar em gastar com comida nas primeiras semanas, depende do tempo que você paga para ficar na host family. Você não vai ter que se preocupar em pagar conta assim que chegar. Então, é bom nesse É sentido. bom você ir se arrumando até você se acostumar aqui na Uhum. Irlanda. Sim, porque imagina, você acaba de chegar, você não sabe como pega um ônibus, não sabe qual é o mercado mais próximo, ainda fica perdido. Então, é bom que aí você tenha uma dor de cabeça menos. Agora vamos às cinco Só que não desvantagens. é geral. Depende muito onde você vai ficar. Sim, a nossa Primeira. desvantagem, nossa primeira desvantagem, no caso, é que é longe da escola. Como eu falei, a gente tava tendo que andar uns 50 minutos para ir, uns 50 para voltar, porque a nossa outra opção era o ônibus e o ônibus não ia compensar tanto pra gente. Então isso foi uma desvantagem. A segunda desvantagem é o preço. Ficar numa host family não é tão barato assim. Pelo menos aqui na Irlanda é mais barato ficar numa acomodação estudantil do que na host family. Mas na acomodação estudantil você vai ter que comprar sua própria comida, você paga menos, mas você acaba gastando em outras coisas. Já na host family a gente pagou um pouco mais e não gastou com comida, não se preocupou em ter que pagar conta, essas coisas. A gente já pagou antes e veio E tranquilo. a terceira desvantagem é que você não tem tanta privacidade assim como se você estivesse morando na sua casa. Você praticamente tem hora para chegar em casa, não pode chegar a hora que você quer, né? Porque como nossa janta era 6 horas da tarde,
A gente não ia chegar 9, 10 horas, né? Sim, a gente fez o possível para não incomodar. Que nem de manhã, quando a gente tá indo para escola, a gente fazia o mínimo de Mínimo barulho barulho possível. possível para não incomodar ninguém. A gente tentou ser o mais agradável que deu para ser. Agora, a quarta desvantagem é não escolher o que vai comer. No primeiro dia que a gente chegou, eles perguntaram se tem alguma coisa que a gente não gosta de comer. Eu falei que eu não como carne de porco. Aí no segundo dia, o café da manhã teve bacon, eles já não me deram bacon, porque eu não vou comer. Mas eu não sabia o que eu ia comer no jantar todos os dias, era uma surpresa. Pra nossa sorte, o nosso jantar lá até que era bom. Mas eu nunca sabia. Então eu digo que é uma desvantagem, por exemplo, se você quer muito comer ali uma lasanha naquele dia, Agora, você provavelmente não vai comer. se você não tem tanta frescura, então tanto faz. É. E você não é obrigado também a comer tudo, né? Não, a gente sempre deixava alguma coisinha que a gente não queria, mas para quem é mais exigente com comida, pode ser que seja uma desvantagem. Quinta e última desvantagem. Sim, é se sentir sozinho. Caso você venha sozinho. Isso pode ser um problema. Como a gente veio junto, então um era a companhia do outro, o tempo todo. Mas para quem vem sozinho, imagine, você vem, você não fala nada de inglês. Vai ficar com uma família que você não conhece, num país que você ainda não conhece, bate ali uma certa solidão. Então, eu acho que para quem precisa muito ter uma companhia, o melhor seria a acomodação estudantil. Mas isso também não é tanto problema, porque você pode ficar pela cidade um tempo, fazer amizade, ficar com a galera. É, você não é obrigado, não tem um horário assim tão definido. Na nossa casa, a gente sabia que 6 da tarde ia ser o jantar. Mas a gente estuda até meio-dia e meio, então a gente tem a tarde toda livre, né? Mas para quem vem sozinho pode ser que seja uma desvantagem. Pra gente não foi, a gente era companhia um do outro, a gente pagou para ficar só 2 semanas na host family e acabou que a gente ficou só uma, mas pode ser que seja, né? Agora a gente vai dar a nossa opinião, o que que a gente achou da Host Family. Eu achei muito boa, antes de vir eu tava com um pouquinho de medo, porque tudo que você pesquisa na internet geralmente tem muito mais coisa negativa do que positiva. Mas lá onde a gente ficou, eles eram super legais, conversavam bastante com a gente, eles faziam o máximo para agradar a gente, pra gente se sentir mais à vontade em casa. A senhora da casa, ela era bem carinhosa. Quando a gente saiu, eles ajudaram, eles trouxeram as nossas coisas até aqui o apartamento, trouxeram a gente. Falaram que o que a gente precisasse era para ligar, falaram pra gente visitar eles antes de ir embora. Então eles foram bem bonzinhos com a gente. Eu recomendo muito mais uma host family do que Uma uma acomodação acomodação estudantil. estudantil. Depende muito também de você, né? Se você não liga tanto para barulho, essas coisas. Também não é tão ruim morar Não numa acomodação. condição. Tem gente que fala muito bem, tem gente que já Então vai já não falar gosto mal. tanto. Então isso depende do gosto da Depende muito pessoa. da pessoa que tá vindo. Mas em relação à nossa host family, a gente recomenda. A gente gostou muito de ficar lá. Então é isso. Espero que esse vídeo tenha ajudado alguém que tá em dúvida entre uma host family e uma acomodação estudantil. Espero que tenha esclarecido algumas dúvidas. Se tiver alguma dúvida, pode deixar no Sim, comentário. que a gente vai tentar responder se a gente puder. E é isso. Obrigada por terem assistido. Dá um joinha no Dá um nosso joinha. vídeo. Se inscrevam no nosso canal. E até a próxima. Até o próximo vídeo.